Jogos da Memória, hoje é um dia especial para o programa. Nós estamos recebendo três professores que vão falar da Casa Amarela. O telespectador conhece a Casa Amarela do Sítio Tangará, em Santo André? Se não conhece, vale a pena conhecer. É um dos monumentos históricos mais significativos do Grande ABC. Fica no coração do Grande ABC, em território de Santo André, pertinho de São Caetano, pertinho de São Bernardo, não muito distante de Diadema. É o coração do ABC. Uma casa que, pelos cálculos de um dos nossos convidados, o professor Henrique, tem 100 anos, mais ou menos 100 anos, um século, e está preservada. Ela sobreviveu à transformação urbanística do Grande ABC. Vamos apresentar, então, os nossos convidados. Que cada um se identifique. São representantes, dois deles, representantes da sociedade, da comunicação, do grupo de memórias da Fundação Santo André. E o terceiro convidado é o professor Andrade, que, menino, alguns anos atrás, umas 6 décadas, filmou o Sítio Tangará. Ana, se apresenta, quem é você? Olá, obrigada pelo convite. Eu sou a professora Ana Lara Bueno, eu sou professora docente da Fundação Santo André e sou pesquisadora também e oriento em uma iniciação científica de uma das discentes sobre a Casa Amarela. Então, eu fico muito feliz em poder estar aqui contribuindo com o que a gente ainda está pesquisando atualmente, porque a pesquisa ainda está em processo de desenvolvimento e nós começamos a desenvolver essa pesquisa sobre a questão da acessibilidade e tomara que consigamos contribuir hoje aqui. Henrique, eu gostaria que você... Então, tudo bem. Agradeço o convite, é um prazer, um privilégio estar entre vocês, justamente para falar de um tema que nos é muito caro, que é a própria Casa Amarela, que hoje é a sede da reitoria da Fundação Santo André, aonde eu sou professor, pesquisador e tenho a honra de coordenar o curso de arquitetura que estuda, se debruça sobre a memória não só da Casa Amarela, mas do campus e de como este campus impacta na paisagem cultural. Então, para mim é ótimo, um prazer poder trocar ideias, lembranças com vocês. Ok. Bom, eu sou Antônio de Andrade, amigo de muito tempo do Ademir, desde os tempos do GIPEM. E GIPEM? O GIPEM é um grupo independente de pesquisadores da memória do ABC, que era um grupo informal, é aquilo que eu digo, o GIPEM não acabou, ele ficou na nossa cabeça, cada um continua fazendo as suas pesquisas, os seus trabalhos. Eu fui durante 40 anos professor da Universidade Metodista, na área de comunicação. Inclusive, eu consegui introduzir lá um curso de memória, que era uma coisa que aqui na região era uma coisa assim, meio inédita, que deu grandes frutos. E em relação à Casa Amarela, eu sou, como falava antigamente o repórter Esso, o testemunha ocular da história. Porque quando adolescente, volta em 1960, 61, frequentei bastante a Casa Amarela, por motivos que depois a gente vai talvez comentar, e tive a oportunidade de ter um equipamento de filmagem lá bastante precário, bastante simples, e que arrisquei lá fazer algumas filmagens, E é um documento que eu acho interessante, porque ele te mostra exatamente como era aquela casa, E que para mim
são memórias, aquelas boas memórias da infância, né? Eu morava em São Caetano, eu sou de São Caetano. Mas para ir na Casa Amarela, era como falar, olha, hoje, no sábado, no domingo, você vai viajar lá, vamos fazer uma viagem lá para a Casa Amarela. Que era bem pertinho, geograficamente, mas que em termos de transporte e tal, era meio complicado. Então é isso. Vamos colocar esse vídeo no ar? Sim. Você conseguiria... Nós vamos conseguir talvez colocar trechos, né? Vamos colocar trechos. Não. Digamos, aqui entre parênteses, o Luca corta que está passando. Tenta descrever o que a gente vai mostrar da edição. Andrade, esse vídeo então você fez quando era menino. Sim. E quando carregava os tacos de golfe dos jogadores que frequentavam o Sítio Tangará. Porque naquela época, nos anos 60, aquilo estava cedido, alugado, não sei qual era o acerto, com a Willys, né? A Willys Overland do Brasil, que produzia o Jeep, né? Depois produziu o Aero Willys, né? Que foi um carro magnífico, e a Rural Willys, né? E então era utilizado não pelos funcionários, né? E a coisa era meio elitizada, né? Era para a alta direção da Willys, que eram norte-americanos. E que usavam aquele espaço para jogar golfe no final de semana. E o tamanho daquela propriedade, né, um verdadeiro sítio, né, enorme aquilo, tinha caseiro, né, que tomava um casal, que eram os caseiros. E que a esposa tinha algum parentesco com a minha mãe. Isso aí eu não cheguei a saber direito qual era a relação, né? Então a gente tinha acesso, né? Porque não havia acesso. Era o pessoal que ia lá, os americanos, que iam fazer também, fazer um churrasco, fazia aqueles procedimentos típicos deles, né? Mas a gente podia ir porque também eles precisavam de garotos tal para carregar taco, né? Eles chamam, tem um nome para isso, Caddy, carrega os tacos e também entrega o taco certo, ele pedia, me dá o taco 4, então você tinha que saber qual era o taco 4, né? Porque cada jogada tem que ter uma batida diferente, tem que usar um taco diferente, né? Então eu convivia né? Ia para lá, alguns garotos lá de perto, eles também iam lá para ajudar, né? E o fato interessante dessa filmagem é que eu sempre me interessei por essa questão de filmagem, porque eu tinha um tio que também já tinha uma filmadora desde os anos 40, que filmava, eu adorava ver aquilo lá, ele filmava a família, as festinhas, aquela coisa toda, né? Sempre gostei disso. E eu notei que tinha um dos americanos que ele filmava, ou seja, deve ter uma coleção de filmes que sabe-se lá em que lugar dos Estados Unidos, né? Porque eles são cuidadosos com essas coisas, né? Provavelmente isso aí tem algum lugar lá, né? E eu ficava sempre ao lado dele, né? Eu conseguia ser o garoto, o cat dele, né? Chegava lá, ele já falava, ah, tá, vem lá, vamos lá, né? E eu ficava vendo ele colocar o filme nessa filmadora, como que tinha que fazer. Que não é que nem hoje, né? Você pega o celular e aperta o botão, né? Você tinha que medir a luz, um fotômetro para medir a luz, você tinha que calcular a distância, né? E um certo cuidado no manuseio e tal, né? E ele ficava me explicando, né? E no fim, um dia ele chegou e falou, ó, eu tô voltando para os Estados Unidos, acabou meu contrato aqui, eu vejo que você gosta disso aqui, a filmadora é sua, filma, né? Você vai gostar de fazer filme, né? E, pô, eu achei aquilo lá fantástico. Ele falou, aí tá com filme já, né, que eu carreguei aí. Ah, na hora... Passou, eles foram embora, tal, eu comecei a filmar, mas é precaríssimo,
porque está tudo muito tremido, né? Mas eu consegui guardar isso durante a vida toda, né? Eu estou falando de alguma coisa de 60 anos atrás, né? E hoje em dia você precisa, talvez, auxílio de alguma entidade, tipo Cinemateca e tal, para recuperar, né, para digitalizar essas imagens, né? Porque eram filmes em 8mm, que antecede o Super 8, que vai ser uma febre, né? O Super 8 vai ser um negócio antes do VHS, né? Então tem que ter um projetor, você tem que ter equipamento para isso. As coisas não eram tão fáceis e eram caríssimas, né? O filme não era nem revelado no Brasil. Você tinha que levar em São Paulo, eu levava na Fotótica, e lá que eles ficavam com o filme, que aí que você ia ver se tinha saído alguma coisa, às vezes não saía nada, né? Você não sabe. Então essa é a parte curiosa. Professor Henrique, no acervo da Fundação Santo André, existem imagens assim, cinematográficas? Não. A Fundação Santo André recebeu o sítio como campus na década de 70, e o que a gente tem são pequenas imagens da casa e muito pouco da família Murray. Nós não temos nada cinematográfico, a não ser que tenha sido registrado por alunos, mas isso não ficou com a Fundação. A Fundação tem a guarda da casa e algumas coisas que ficaram. A gente sabe de mobiliário, de iluminação, de lustres, mas em registro cinematográfico, não. O que a gente tem é muito claro como era o uso da casa, tá? E do campo de golfe, que a gente convenceu-se de que é um campo de 9 buracos, tá? Extenso, mas 9 buracos. Era bem grande. Então, essas imagens do professor Andrade vão ser importantes para o acervo. Sim, sem dúvida, sem dúvida. Porque elas registram o uso do campo de golfe enquanto sítio, sem dúvida nenhuma. Isso é imprescindível. Professora Ana, descreve um pouquinho a Casa Amarela, o seu significado. Por que foi feita uma casa tão forte, tão bonita, nos arredores do antigo município, da antiga Santo André? Bom, a Casa Amarela, na verdade, ela não era usada como a casa de residência principal da família, né? Ela, na verdade, era apenas uma casa de sítio, vamos dizer assim. Ela era uma casa de sítio e era uma propriedade rural onde havia um campo de golfe, né? Já conversamos sobre isso, né? E, na verdade, a Casa Amarela, ela era um vestiário grande, tá? Onde se guardavam os equipamentos do golfe. E tinha espaço para se vestir, tinha alguns quartos para se vestir, uma sala com lareira, cozinha, enfim. Era um ponto de apoio, de suporte para quando a família Murray estava se divertindo, tendo momentos de lazer no campo de golfe. E não só a família Murray, né? As famílias vizinhas também, que na verdade a família Murray, ela tinha a casa que era de veraneio mesmo, a principal, né? Onde é hoje a Avenida Portugal, é onde fica hoje o Clube 1º de Maio. E como vizinhos, tinham as famílias conhecidas também de origem britânica, né? Simonsen, o Suplicy também. Então, todas essas famílias de origem britânica que tinham como casa de veraneio Santo André e se divertiam, se encontravam para se divertir com o jogo de golfe, que, aliás, é próprio da cultura britânica, né? E a Casa Amarela, ela foi feita nesse estilo
neocolonial, né, professor? Neocolonial, missões, que era moda no período, tá? Era moda no período e ela tem muito do estilo missões que estava em alta naquele período nos Estados Unidos. Então, ali próximo a Los Angeles, no sudoeste dos Estados Unidos, onde foi colonização espanhola, tá? Então, o estilo missões ali em Los Angeles era muito conhecido. Inclusive, no cinema, ele foi bastante divulgado por conta, enfim, Hollywood ser ali em Los Angeles, exatamente nesse local, né, de colonização espanhola. Então, os filmes, por exemplo, A Casa do Zorro, era do estilo missões. Exatamente. É isso aí, Tom Mix, a casa dele era desse estilo. Exatamente. Então, esse estilo missões que foi... virou moda, né, no período, e foi feito... Então, enfim, com o estilo que estava sendo usado no período, era tendência, vamos dizer assim. E ela é uma mistura, né? Então, além do estilo missões, o neocolonial, que era... ambos, o missões e o neocolonial, eles eram inspirados em arquiteturas do passado. No caso, missões lá, né, da região do México e sudoeste dos Estados Unidos, e o neocolonial... no nosso próprio período em que o Brasil era colônia de Portugal, né? E, na verdade, a gente tem registros da Companhia Construtora de Santos. Sim. Que, na verdade, o Charles Murray, que era o proprietário da Casa Amarela, que ele era sócio da Companhia Construtora de Santos, junto com o cunhado, que era o Roberto Simonsen. E aí, o que acontece? Vendo, enfim, a atuação, né, de mercado, a produção dessa construtora de Santos, a gente tem registro de muitos bangalôs em Santos, que são exatamente nesse estilo missões. Então, que provavelmente a gente não tem certeza, não dá para afirmar que foi a construtora de Santos, provável, né? Muito provavelmente. Autora do projeto da Casa Amarela, mas então já se fazia muitas coisas em Santos no mesmo estilo. É o período que o Roberto Simonsen está assumindo a antiga cerâmica privilegiada, que hoje é a cerâmica São Caetano. Sim. É sobre isso, acho que o professor Henrique vai saber melhor sobre a... Então, as relações familiares, Simonsen, Murray, Cochrane e Suplicy, remetem a esse grupo familiar que tinha aqui em São Caetano, em Santo André, casas de veraneio. Lembrando que naquele período éramos São Bernardo. E todos eles tinham essa relação em Santos e, sem dúvida, participação em uma estrada de ferro que privilegiava o transporte de café, que era o principal negócio da família Suplicy. E, no caso, a família Simonsen adquiriu em São Caetano uma cerâmica montada por um grupo francês, que eles começaram a implantar um padrão de qualidade em cerâmicas, que era depois um padrão de alta qualidade por conta do material que São Caetano tinha, que era a cerâmica São Caetano, que se tornou referência, ou seja, por todo o que era de construção civil. A Casa Amarela reflete isso porque ela apresenta uma série de utilizações de cerâmica em uma qualidade que não era usual, que não é hoje, e naquele momento era o suprassumo. Reforçando a vinculação
com o que era produzido em Santos, é a quantidade de azulejos azuis que a Casa Amarela apresenta, que remetem àquilo que, como a professora Ana falou, aquele tipo de construção bem remete ao neocolonial por causa dos azulejos azuis portugueses que nós encontramos aqui. Então, é óbvio que a dona Lucy Simonsen Murray teve o apoio do irmão e a Casa Amarela é recheada desde parapeitos, pingadeiras, cerâmicas de piso, em tudo temos o uso da cerâmica São Caetano. Interessante, também a casa da Chácara Mimosa, que é a sede do 1º de maio, você vai encontrar esses elementos. Sim. Aqui na Avenida Portugal. E o mais interessante ainda, e é o ponto positivo, que as duas casas foram preservadas. Sim. Né? Isso é verdadeiramente um milagre numa região industrial que se transforma a cada dia. Então, nós na Fundação Santo André temos a preocupação em preservar a Casa Amarela tombada junto com o projeto do campus, que também é um projeto que foi premiado com menção honrosa na Bienal de Arquitetura em 1966. O professor Andrade, na nossa companhia, visitou a questão de 15 dias, 20 dias, o campus da Fundação Santo André. E ele se surpreendeu, né? Puxa vida, a Casa Amarela foi preservada. Andrade, eu queria que você discorresse sobre isso. Você não, realmente não visitava a casa desde menino? Sim, sim. E houve uma surpresa. Mais de 60 anos, tá aquilo que a gente comentou. Estava semelhante, estava igual as madeiras, né, aqueles acabamentos em madeira, a escada, né, que não é uma coisa luxuosa, que é esse que é, eram pessoas riquíssimas, né, ele não é, porque às vezes o luxuoso é uma coisa assim meio de mau gosto, né, requinte, tem conforto, né. Eu lembro que na parte de cima, uma sala que deve ser da atual reitoria, havia uma enorme mesa de snooker. Era uma sala, não sei qual é a sala, a parte de cima era a sala maior. Eu lembro que ela só abria, a caseira abria e deixava a gente olhar. Você nem entrava. Muito menos. Mas vocês, moleque, entravam. Olha, sim, mas você olhava aquela coisa e tal. A gente tinha um respeito por isso tudo, né? Então, isso foi a grande surpresa, né? E o que me impactou muito foi vê-lo naquela porta, numa das portas lá, o símbolo C e M do Charles Murray, né? Olha, tá aí, né? Que coisa, né? Isso foi muito bem preservado, isso é um mérito, né? Agora, tem um terceiro elemento nessa história dessas casas, que é o Rancho o Chácara Silvestre, que é a mesma família e o mesmo estilo arquitetônico, né? Então foram preservados três, né? Verdade. A chácara Silvestre, ela começou a ser construída pela família Pujol. E ela do que fez o trenzinho. Que fez o trenzinho. Quem não sabe, era um trem que saía de São Caetano. Foi um projeto. E ligava até Nova Petrópolis. Um projeto imobiliário. É o nascedouro de vários bairros. Bairro Jardim, Santo André, bairro Campestre. Bairro Santa Maria, que um pedacinho de Santo André, um pedacinho de São Caetano. São Caetano. E o bairro Nova Petrópolis, iniciativa da família Pujol. Na virada da década de 20 para 30, aquele problema todo da Bolsa de Nova York, eles perderam esses loteamentos. Em asta pública, como eles usavam dizer, e aí os Simons se adquirem e terminam a construção da Chácara Silvestre, que passa a ser
a casa de veraneio de Wallace Simmons, que foi o primeiro prefeito lá de São Bernardo do Campo. Exato. É, e esse trenzinho era um ramal que para levar justamente os possíveis compradores. Em São Caetano ele tinha uma passagem lá pelo onde ficava o curandeiro, né? O curandeiro Vicente Rodrigues Vieira. Isso. Esse aí com o trenzinho. E deram até um nome lá que hoje saiu. Hoje não existe mais os mapas da cidade, professor Henrique. O bairro Saúde. Era o bairro Saúde. Que foi incorporado pelo bairro Santa Maria. E Saúde, imagino. Aí também a gente. O curandeiro. O curandeiro. O São Vicente Curandeiro. E a gente sempre diz que ele é o protetor espiritual da coluna memória do Diário Tucunaré. E essa questão da saúde também envolve essa questão do sítio Tangará, porque houve um período aí que se pensou até em transformar aquilo lá numa região, porque ela tinha qualidade, tinha muita água de qualidade e o ar de qualidade. A prefeitura de Santo André, isso já é Santo André, depois de 38, Santo André, quando faz a emancipação, né? Então, era São Bernardo, você faz a emancipação, acho que foi pela prefeitura de Santo André, com uma forma assim de instância climática. Sim. Aquilo foi declarado instância climática. Porque havia uma ideia de construir aí, pela qualidade da água e do ar, algo semelhante a Campos do Jordão, nos sanatórios. Não é? Porque aí, claro, com os equipamentos que existiam na época, né, chegaram à conclusão que era semelhante a Campos do Jordão. Então foi declarado pela prefeitura a região, onde depois vai aparecer a construção dos prédios do chamado IAPI, né? Que pega aqui, né? Catequese, Vila Guiomar, Vila Alpina. Né? Então, essa questão da saúde também, ela envolve, né? Porque pode ser, né, que a família usava isso também como um lugar de você passar fim de semana, passar férias, estar num local bem saudável. Então, se a gente olhar de que naquele momento Santos ainda guardava a imagem de uma cidade cheia de problemas por conta de febre amarela, de dengue, que era uma das grandes contrariedades para o crescimento de Santos, é de que a ideia de subir a serra e achar uma região longe daquilo que era a borda do campo, em direção às Cumiadas, que é a Vila Guiomar e hoje a Príncipe de Gales, é encontrar ali água verde em uma área alta, que dava, sim, essa noção de que era um lugar de campo, que era um lugar salubre. A família Santista Bastos, de Cesário Bastos e Antônio Bastos, loteadores da Vila Bastos em Santo André, onde está o Paço Municipal, eles tinham também a casa deles aqui, no centro de Santo André. Professora Ana. Ah, eu só gostaria de registrar que, na verdade, a gente tem o campus, né, da Fundação Santo André, que, na verdade, a gente tem um ponto que parou no tempo, né? Que é a casa da Casa Amarela, que guarda toda a memória e viu todo esse processo de crescimento da cidade e que continua como um local de pulmão, né? De uma área verde que acaba sendo um pulmão para um arredor tão, tão condensado, árido, né? Então, ainda continua fazendo esse papel, né? Da saúde. Então, nós consideramos, dentro das nossas pesquisas, que o sítio Tangará, a Casa Amarela, é o vórtice onde, ao redor dela, houveram essas transformações urbanas.
na década de 50, com a chegada da Willys, da indústria automobilística, das outras fábricas que compõem o conjunto da produção automobilística de autopeças, aonde transversalmente surgem as vilas operárias e aonde se preserva este núcleo, aonde gira ao redor delas transformações. E ela permanece. Permanece como uma referência e, como a professora Ana falou, é um pequeno pulmão de verde. Hoje não há mais o campo aberto do campo de golfe, mas toda a vegetação que nasceu a partir da década de 60, quando começou a se pensar na desapropriação do campo. Também chama a atenção da Casa Amarela, que tem até um jornal da Fundação Santo André com o título Casa Amarela, a rampa. Há uma rampa. Que rampa que é essa? Então, nós podemos deixar datado que a primeira construção que se pensou em acessibilidade é a Casa Amarela. Um dos filhos da família Murray, Percy, ele tinha uma dificuldade de movimento. Ele não andava, ele tinha todo um equipamento, seja de cama, para poder se locomover, inclusive, como vimos, até um carro adaptado para que ele, mesmo deitado no transporte, ele tivesse espelhos para ver a paisagem. Mas a rampa conectava, pelo que a gente conversou, o estacionamento ao primeiro andar, da onde provavelmente era a mesa de bilhar. Então ali ele tinha não só o quarto adaptado para ele, mas dois terraços, um ligado ao quarto, onde ele poderia ver o campo, outro um pouco do lado, onde ele veria o pôr do sol. Mas a casa foi adaptada em função do Percy, tanto assim que a cozinha é no primeiro andar. Então, aí é onde a gente já conversou, eu acho que é o cuidado da dona Lucy em que nada faltasse a esse filho que tinha dificuldade de mobilidade. Daí a razão dele ter uma cozinha exclusiva no primeiro andar para ele. Ou seja, as refeições eram feitas em função dele. Lembrando que na década de 20, 30, tudo era um fogão a lenha. O transporte da água, aliás, da lenha, da comida, era escada acima, mesmo que isso fosse um sacrifício. Portanto, esta rampa é duas coisas. Primeiro, a preocupação com a mobilidade e a acessibilidade do filho Percy e o cuidado dessa família para que nada faltasse a ele. Eu vou passar para a Ana. Eu estou vendo aqui, olha, Casa Amarela, Fundação Santo André, ano 1, setembro de 1995, número 1. E vai até o número 15. Eu estou com a coleção. Que, olha, eu peço desculpa para quem me cedeu. Eu não lembro realmente quem foi que me cedeu essa coleção. Mas eu estou vendo aqui, o primeiro editorial é professora, doutora Diva Valente Rebelo. É diretora da Fafil. Ela escreve e apresenta, e ela perpetua nesse jornalzinho, muito bem feito, bem diagramado. Na época, o presidente era o doutor Oswaldo Silurzo. Médico, né? Famoso. O prefeito era o Newton Brandão, e está aqui todo mundo, tem o diretor da FAECO, é um registro importante, né? Vocês têm esse material assim de cabeça, Ana? Casa Amarela. A gente está mostrando agora esse jornalzinho. Fala do computador, né? Tá, fala de todo o histórico. Também divulgava. É Natal, olha, sabe, essas coisas todas.
E eu considero uma coisa legal. Sim, né? Com certeza. É uma relíquia, né? Uma relíquia. Eu não conhecia. Tá. O senhor conhecia? Então, a guarda de alguns exemplares que eu vi no centro antigo de memória que a gente tem. Mas não a coleção, não. A coleção completa eu não conhecia. Que interessante, a gente está recebendo a visita do Dorival. O Dorival está fazendo uma pesquisa sobre transporte. Dorival, o número 11 tem na capa nova parada do sistema Trólibus, o sistema, Fundação. Fundação. Né? Fundação. Então vão surgindo essas coisas todas, né? Gente, eu estou muito feliz de receber vocês, né? De saber que o professor Henrique, o nosso amigo Henrique, que a gente conheceu esse ano, né, Henrique? A Ana também a gente conheceu num sábado lá em, né? E o Andrade, que é o meu irmão de tantos e tantas décadas, né? Receber que há uma preocupação, e nós somos tão poucos que seria tão importante que a gente passasse isso. Então o projeto do Diário do Grande ABC é interessante, ele abre espaço no jornal desde o início, desde o New Seller, com aqueles primeiros repórteres lá atrás, né? E com a coluna Memória, e agora a gente receber vocês aqui. É um espaço que a gente quer que vocês venham sempre. Andrade, que lembranças mais você poderia falar nesse finalzinho de conversa? Então, outra coisa que ficou na minha memória, que agora, com as informações que a gente está recebendo, eu lembro de o que seria um tipo de um banheiro que talvez fosse todo adaptado para as condições, que eu achava aquilo lá incrível. Na época, aqui a memória também, né, você tem traços de memória, mas o que me chamava a atenção era o seguinte, ele... Eu nem sei se ficava no andar de cima, mas teria que ser, porque deveria ser usado pelo Percy, né? Ele era que nem uma ducha circular, então você tinha os tubos, né? Vários tubos, que você ficava no meio e saía água de cima, de baixo e do lado. Agora eu fico imaginando, será que todos aqueles tubos também era para se segurar, para apoiar, né? Porque como é que seria, né, essa parte do tratamento, né, dos cuidados com ele, né? O que a gente imagina é que a distribuição de cômodos no primeiro andar, que era a área do Percy, ele tinha o cuidado de uma enfermeira, que há bem traços de que um quarto ali, e pela quantidade de armários embutidos, era onde havia a guarda de ou remédios ou roupas especiais, e ela é que deveria colocá-lo no chuveiro. E era um chuveiro onde ele deveria se apoiar, porque ele tinha dificuldade em manter em pé, mas se ele se apoiasse, ele precisaria dessa ducha circular para se higienizar. Então, faz todo sentido. Esse banheiro que você lembra não é mais o banheiro atual. Não há. E eu só posso imaginar que esse era um equipamento disponível na época para quem tinha pólio e era americano. Porque esse era um equipamento daquele tipo. Mas o banheiro já não existe mais. E essa época em que eu estive lá, a gente tinha visto aqui conversando antes, aí, ele já tinha falecido. Ele faleceu em 61. Sim. Então, quando eu fiz essa filmagem, é 61, não sei o mês, mas eu sei que foi um período assim muito... muito, muito próximo, né? E a outra curiosidade, eu já até comentei, é interessante, né? Porque era um casal, né? Os caseiros, né? Ela parece que era de origem nordestina e o marido, o companheiro, era de origem alemã, era um alemão, né? E eles têm um filho que deveria ter na época
8 anos. Ele aparece, inclusive, na filmagem, né? E chamava Perseu. A gente chamava ele de Pérsio, porque a gente achava Perseu uma coisa muito estranha, né? E eu chamava ele de Pérsio. Eu brincava lá com ele, chutava a bola, brincava lá com ele e tal. E ele chamava Pérsio. Né? E já, eu lembro que na época falava, não é Pérsio, mas eu falava Pérsio. Então, não sei se era uma homenagem, né, aos patrões. Né? Porque a gente... Pelo que a gente leu a respeito do Percy, ele era o filho que acabou sendo o administrador de tudo. Do banco, Noroeste. Do banco, tudo isso. E o articulador do loteamento. Tá? Então, e é isso que a gente encontra, o registro. Eu não tenho em nenhum lugar registro de que ele tenha constituído família. Eu não encontrei nada. Então, deve ter sido, sem dúvida, uma homenagem. E ele deve ter sido, já não deveria ter os pais, mas ele deve ter sido mimado por esse caseiro. Porque o transporte dele, tudo, ele dependia sempre de outras. Exato. Interessantíssimo essa... Eu acho que um outro fato importante a resgatar, aí já entra naquelas coisas da memória construída, né? Porque a memória é complicada, né? E então a origem do bairro, né? Do Príncipe de Gales, né? Porque o Príncipe de Gales esteve em São Paulo em 31, que era o herdeiro da coroa, foi aquele que acabou casando... abdicou do trono. E havia sempre esse mito aqui que o príncipe veio jogar golfe aí. Não é? Eu pesquisando, entrei no acervo do Estadão, tem uma reportagem de página inteira, primeira página do Estadão, exatamente quando ele serviu em São Paulo, ele foi jogar golfe num outro sítio em Santo Amaro. Mas aí sempre se falou, não, o príncipe esteve aqui. E o loteamento, o nome, de fato, é uma homenagem. Mas não quer dizer que ele esteve aí. Ou seja, talvez fosse um artifício de marketing. Sim. Perfeito para dizer Príncipe de Gales. E o que eu gosto é de que tem a Rua Grã-Bretanha. Uhum. E de que a praça é a Praça São Jorge. Isso, que é o do Corinthians. E é o protetor... Tá? Mas também é o santo protetor da Grã-Bretanha. Então, acho de que sim. O Corinthians paulista... Então, esporte do Corinthians, que veio jogar aqui. Ou seja... 110, né? Talvez tivessem corintianos na família Murray, a gente não sabe. Tomara que tenha. Eu tenho uma foto dessa família na Chácara Mimosa. Quem sabe dê para editar, eu vou procurá-la. E ele tá, o Pércio, ele tá com a camisa do Fluminense. Camisa do Fluminense. Essa eu vi essa foto. Vamos encerrar? Eu queria que a Ana, então, falasse um pouquinho nesse final. Depois passando para o Andrade e o Henrique terminando. Certo. Bom, eu gostaria de registrar que a gente, bom, estudando, né, pesquisando recentemente a Casa Amarela, a gente tem uma joia nas mãos, porque, na verdade, a gente... Muitas adaptações são feitas em objetos preservados, né, de valor cultural, que sofrem um processo de adaptação para receber a acessibilidade. E, no caso, nós temos na Fundação Santo André... A Casa Amarela, que é acessível. E isso é muito importante do ponto de vista histórico, da história da arquitetura, porque era um momento em que a acessibilidade não era uma preocupação geral. Não se tinha leis, não se tinha muita preocupação, inclusive, com as pessoas que tinham alguma dificuldade de locomoção, como o Percy.
Então, essa preocupação veio principalmente a partir da Segunda Guerra Mundial, em que muitos soldados machucados, feridos, enfim, se tornou um problema social, né, para os países europeus que enfrentaram a Segunda Guerra. E aí começaram a dar mais atenção para isso. E que na Casa Amarela já foi erguido. Então, é muito vanguardista. É uma joia mesmo, um registro da história da arquitetura com a preocupação da acessibilidade, que é muito raro. Então, assim, a gente tem uma joia nas mãos. Nas mãos, nos pés, na Fundação Santo André, sob os pés. E, além disso, ela é o ponto, é uma questão mágica, assim. Tudo mudou ao redor e ela continua aquele ponto que ancora a memória memórias do passado, né? Como ancora as suas memórias. Hoje, visitando a Fundação Santo André, você teve tantas lembranças, né? Então, ela lá continua sendo o ponto que está ancorando memórias antigas, e ela assistiu toda essa mudança e toda a mudança que teve ao redor dela para a construção do campus, né? Que, aliás, outros edifícios excelentes também, que são outras joias. E que aquilo tudo é uma paisagem cultural e que eu acho que deveria ser preservada como tal. Como, porque reúne elementos de arquitetura modernista e a Casa Amarela, que é do passado ainda mais remoto. Então, nós temos uma joia nas mãos. Ademir, isso tudo que a gente está conversando coloca uma questão interessante, né? A sua coluna, agora, nesse ano 2024, faz 37 anos, né? A gente está praticamente nesse tempo todo tratando dessas questões. Fizemos já 16 congressos de história da região. Por que nunca não tivemos o assunto Casa Amarela? Eu não lembro ter aparecido. Faltava um professor Henrique para agitar a gente. Não, mas, gente, tudo acontecendo aqui, os dois congressos em Santo André, o primeiro em Santo André, né? E a coisa foi passando, né? Uma riqueza, um patrimônio fantástico, né? E passou batido. Talvez tenha até outros exemplos que tem que se escavar essa questão da preservação da memória, né? E eu estava pensando aqui, eu estava tentando lembrar, falei, em algum momento a gente tratou disso, alguém foi lá no congresso? Nunca, né? Foi um assunto que foi, né, felizmente, retomado agora, né? Ou seja, a memória, ela está sempre em fase de construção, né? Olha, daquilo que o professor Andrade falou, eu reafirmo. A memória é o cimento social que nos une, que cria um passado comum. Esse passado não necessariamente é a ideia da família Murray, mas a ideia de que formamos um grupo no ABC, de que é herdeiro de relações de saúde, relações de indústria, e que a transformação é expressa dentro dessa paisagem. Seja por carregar os tacos e limpar a bola de golfe, mas como o Percy, Perseu persistem até hoje, e que a gente, na Fundação Santo André, tem a responsabilidade da guarda disso. Estamos cientes de que a Casa Amarela, o sítio Tangará, são parte de uma memória não só da Fundação, nem só de Santo André, mas do ABC, porque a gente se conecta com a cerâmica São Caetano, que a gente se conecta com a ideia de São Bernardo, ou seja, é o cimento que nos mantém unidos. Agradeço pelo convite, agradeço a oportunidade e
E lamento que a Casa Amarela não tenha sido lembrada antes, mas é bom que ela volte a aparecer. E venha, venha dividir isso com a gente. Estamos felizes com a presença do professor Henrique, do professor Andrade e da professora Ana. O Andrade e o Henrique já possuem esse livro, é um exemplar do Vanderlei dos Santos, Antecedentes Históricos do ABC Paulista, 1550-1892. A família do Vanderlei me passou uma série de livros para entregar às pessoas que gostam de memória. E você gosta? Fica para você. E, gente, a gente faz a entrevista, acabou, não. Acho que a gente tem que manter contato. Vamos manter contato. O espaço do jornal está aberto. A cada semana nós recebemos visitas ilustres como a de vocês. E a gente pode dizer que se Elvis não morreu, né, a Casa Amarela está viva e a nossa memória está aí. Ela precisa dar uma chacoalhada, mas ela existe e o Gipem existe. Voltamos ao tempo do Gipem, né, Andrade? Deixou de existir. Amigos, na semana que vem uma nova conversa dessa região tão rica, tão linda, a região do Grande ABC, com toda a sua história. Até lá.